Chegam os poetas à porta do inferno, na qual estão escritas terríveis palavras. Entram e no vestíbulo encontram as almas dos ignavos, que não foram fiéis a Deus nem rebeldes. Seguindo o caminho, chegam a Queronte, onde está o barqueiro infernal. Caronte, que passa as almas dos danados à outra margem, para o suplício. Treme a terra, lampeja uma luz. E Dante cai sem sentidos. Por mim se vai das dores a morada, por mim se vai ao padecer eterno, por mim se vai a gente condenada. Moveu a justiça ao Autor meu sempiterno, formado fui por divinal possança, sabedoria suma e amor supremo. No existir ser nenhum a mim se avança, no sendo eterno, não sendo eterno, e eu eternal perduro. Deixai, deixai, ó vós que traz toda a esperança. Essas são as três primeiras estrofes do canto 3 do Inferno, da Divina Comédia. E é com esse canto que a gente inicia mais um capítulo de Socialismo Amargo. O capítulo que a gente está agora, capítulo 3, né? Socialismo Sombrio, da Coreia do Norte, ele é um capítulo extremamente curto, ele só tem 10 páginas. Mas como vocês sabem, a gente faz muitos paralelos aqui, muitos... É, comentários né? Eu vou dividir esse capítulo até porque são 8h38 da manhã Eu não consigo ficar muito tempo aqui lendo com vocês Mas eu vou gravar esse novo capítulo Vocês viram aqui que eu estou usando outra imagem de fundo né? ainda com o um Spectralizer e coloquei agora o título Só para a gente ficar um pouquinho mais organizado né? As leituras as comentadas à medida do possível vão ficar assim tá bom? Então capítulo 3 Socialismo Sombrio Coreia do Norte Ficamos no calçadão... Ah, na próxima vai ser o da China, tá? Ficamos no calçadão ao longo do lago chinês do rio Yalu, o qual separa a República Popular da China da República Popular Democrática da Coreia. Luzes brilhavam, os sinais de neon piscavam nos arranha-céus que se erguiam ao longo do lado chinês do rio. Entretanto, quando olhamos para a Coreia do Norte, não havia nada. Nothing. Zilt. Apenas escuridão pura. Embora a lua estivesse brilhando intensamente... <coughs> supostamente Sinilju, uma cidade norte-coreana, desculpa-me a minha pronúncia, habitada por mais de 350 mil pessoas e um dos centros comerciais mais importantes do país com a China, ficava na, na escuridão do outro lado. E aí aqui tem a nota de rodapé, mas nada de muito relevante, só a referência. Tínhamos acabado de jantar no bairro de Koreatown em Dandong com o jornalista Dan Peng. Din Peng. Alguém que não, não apenas compartilhava nossa paixão pela economia libertária radical, mas também se ofereceu para atuar como tra nosso tradutor, negociador e negociador na China. Fomos apresentados por nosso amigo em comum, Liz Cooland, um defensor de livre mercado nascido na China. Olá, eles quando eles forem para a China, você já sabe que ele vai. Opa, deixa eu só tirar aqui o WhatsApp, beleza. É, a gente já sabe aqui de antemão que eles vão diretamente para a China, então isso daqui vai ser muito interessante. E que agora mora nova aí. Certo, deixa eu só ver se tá certo. Pode. Beleza. Esperávamos conversar com os emigrados norte-coreanos, mas isso se provou difícil. Nossa jovem garçonete norte-coreana de ascendência chinesa, por exemplo, havia emigrado recentemente pois queria uma vida melhor do que era possível na Coreia do Norte. Mas foi rápida em acrescentar que a Coreia do Norte não era tão ruim quanto algumas pessoas diziam. Quando falava sobre a Coreia do Norte, praticamente tremia de medo, como se estivesse preocupada em entrar em apuros por qualquer crítica. Respeitando isso, não a pressionamos para obter mais informações. Claro, como filha de dois pais chineses, ela foi uma das sortudas. A maioria dos norte-coreanos nativos não fogem para a China. É, que fogem para a China são capturados pelas autoridades chinesas, e devolvidos à Coreia do Norte, onde podem ser executados e suas famílias enviadas para campos de trabalho forçado, né? os famosos gulags, ou campos de concentração. E aqui está referenciando o livro negro do comunismo e aí está falando das edições brasileiras. Muitas vezes, aqueles que conseguem escapar com sucesso passam por provações angustiantes. Estávamos familiarizados com o livro de Yeon Ming Park para poder viver a jornada de uma garota norte-coreana para a liberdade. É aqui também tem a nota de rota da pé referenciando o livro. Ela fugiu para a China quando tinha 13 anos, mas seus contrabandistas estupraram-na e disseram que ela seria vendida para traficantes sexuais ou, devolvidas à Coreia, ou devolvida à Coreia do Norte. Ela escapou de ambos os destinos e foi uma fugitiva na China por dois anos, antes de encontrar missionários cristãos que a levaram clandestinamente para um local seguro na Mongólia. Olha lá as feministas ajudando ela. Cadê? Logo entendemos por que pessoas como nossa garçonete podem não ser tão falantes. Pois é, né? O famoso trauma. O Thor já começou a latir. Depois do jantar, caminhamos pelo calçadão ao longo do rio, mas não havia muito acontecendo. Vi um clube de strip sugerir que investigássemos. Dean não achou que fosse uma boa ideia. Já visitamos muitos clubes de strip ao redor do mundo. Ó, vai arrumar problema com a mulher. E geralmente não temos reservas morais em visitar um. Ok. A grande maioria das strippers opta por trabalhar em clubes porque é a melhor opção para ganhar dinheiro e não temos nenhum problema em ajudá-las nessa empreitada. Ainda. Entretanto, lá na fronteira da Coreia do Norte é, tínhamos ressalvas. Muitas refugiadas norte-coreanas são coagidas com a ameaça de deportação caso não concordarem em trabalhar na indústria de sexo chinesa. Embora eu estivesse interessado em ver como era o clube e ver se poderíamos aprender alguma coisa com as refugiadas. No final, não queríamos apoiar os traficantes, né? principalmente tráfico humano, né? então seguimos o conselho de Din e fomos em frente. Na manhã seguinte, ao abrirmos as cortinas do quarto, no 21 primeiro andar do nosso hotel, fomos surpreendidos por Sino e Ju. É, invisível na noite anterior, a luz do dia revelou dezenas e dezenas de edifícios comerciais, industriais e residenciais de médio porte do outro lado do rio. Eles não eram tão numerosos, bonitos ou altos quanto os de Dandong. Mesmo assim, edifícios de 10 andares em mau estado eram abundantes. E aqui tem uma fotinho à noite com um monte de luzinha. Né? A vista da Coreia do Norte, canto superior esquerdo, ao lado do rio Dandong, China, fica quase completamente escuro à noite, enquanto o lado chinês fica brilhante. E aí, mesma visão pela manhã: o lado norte-coreano se revela uma cidade de pequenos prédios, com poucos sinais de vida em comparação com a movimentada cidade chinesa. Porém, ao contrário da noite, você. Pelo menos você pode perceber que ela está lá. A China vai ser interessante porque a China é um caso bem peculiar de economia mista. A China é um país de várias idiossincrasias uh, complicadas, como trabalho escravo, e ao mesmo tempo que você tem as zonas econômicas especiais de extremo livre mercado, você tem uma grande repressão nos demais estados e zonas da, do país, né? Viemos a Dandong para dar uma olhada mais de perto na Coreia do Norte, mas nossa aventura começou cerca de uma semana antes, em Seul, na Coreia do Sul. A Península Coreana é um, um raro experimento natural, onde capitalismo e socialismo podem ser comparados lado a lado, igual a gente tinha na Alemanha a Ocidental e Oriental. A comparação é particularmente informativa, porque a Coreia do Norte e a Coreia do Sul compartilham uma história idioma, cultura e, antes de se dividirem, o um nível de desenvolvimento econômico qual era comum. Né? O norte é um pouco mais frio e montanhoso, todas essas diferenças não prejudicaram desproporcionalmente o desenvolvimento do norte antes da divisão. No final da Segunda Guerra Mundial, a Coreia do Norte tinha cerca de 80% da indústria coreana, 90% da sua energia elétrica e 75% das minas, ferros, tungstênio, prata e urano. E é aí que tem aqui ó, uma história concisa da... Coreia Moderna. Aliás, essa, essa coleção História Concisa é muito boa, viu? Que tem a História Concisa do Mundo e a História Concisa dos Países. É uma, um livro que mais foi referenciado assim, para mim em termos de livros de história. Inclusive, eu tenho aqui a História Concisa do Mundo. Eu vou comprar as outras também, da China, da Rússia e do Japão. A Guerra da Coreia deixou toda a península devastada. Talvez o norte tenha sofrido perdas maiores, porém foi rapidamente reconstruído com a ajuda militar e econômica soviética. É impossível medir com precisão a renda de países socialistas. Aliás, viu? A União Soviética financiou o Hitler durante o... a expansão do nazismo. tá? Não foi apenas com recursos expropriados de judeus. Tá? De certa forma, quem alimentou, até como uma forma de manipulação, o Hitler foi o Stalin. Tá? Diga-se de passagem. Beleza? Só fez as merdas porque ele, que ele fez porque ele foi financiado pelo Stalin, para o Stalin sair como é, o cara que resolveu o problema do, da expansão nazista na, na Europa, tá? Foi, foi tudo um plano dele. E não é a teoria da conspiração, tá? Isso daí tá nos documentos do próprio Stalin. Mas enfim, voltando. É impossível medir com precisão a renda em países socialistas, porque eles não têm preços significativos. Entretanto, pela maioria deles, o PIB médio per capita era aproximadamente o mesmo entre o Norte e o Sul em 1960. Né? então lógico e também porque as estatísticas governamentais não são lá muito confiáveis também né em, em países totalitários a diferença mais significativa era que a Coreia do Norte era um Estado comunista. É, não existe Estado comunista, né? por definição. Mas tudo bem, vamos passar o pano para os caras. Com um sistema econômico socialista, então se pode dizer que partido era comunista. Enquanto a Coreia do Sul era um Estado autoritário, posteriormente democrático, com um sistema econômico capitalista. Ou de mercado, né, melhor dizendo. Né, em vez de usar esse termo bosta. Na Coreia do Norte, todos os negócios e indústrias privadas haviam sido eliminadas no final dos anos 1950 na década de 50 a agricultura privada foi amplamente abolida e substituída pela coletivização em que os agricultores cultivam produtos em armazéns estatais para armazéns estatais que então distribuem os alimentos a Coreia do Norte seguiu um modelo soviético de desenvolvimento exatamente concentrando-se economia na indústria pesada e militar e também o Estado policial totalitário que impõe o um sistema econômico mais completamente socialista do mundo a Coreia do Sul em contraste é basicamente capitalista Ai, capitalista Índice de Liberdade Econômica de Bob, é, registra que a Coreia do Sul pontua 7,54 de 10 pontos. Ok, torna menos economicamente livre que o primeiro colocado, Hong Kong, zona econômica especial da China. Pois é, amigos. E o décimo primeiro colocado, Estados Unidos, 7,94. <coughs> Entretanto, ainda fica entre o 80% dos países mais bem avaliados nota viu a Hong Kong era a colônia inglesa e foi um, através de um acordo com a própria Inglaterra para descolonizar Hong Kong que eles é, permitiram que a que a que Hong Kong fosse uma zona econômica especial e não um, mais uma zona socialista dentro do, do país totalitário e isso foi extremamente benéfico economicamente para a China para sustentar o socialismo deles tá é... No percentil dos países mais bem avaliados, desde o momento em que pousamos, Coreia do Sul foi impressionante. Passamos rapidamente pelo Aeroporto Internacional de Incheon, classificado como o melhor aeroporto global por nove anos consecutivos, até 2013, e pelo Belo Airport Council International. Até mesmo o processo de imigração em alfândega, de maneira geral, imensamente irritante para Bob e para mim, foi apenas um pequeno aborrecimento. Em um piscar de olhos, estávamos em um moderno taxi-kia rumando para Seul, passando por um trânsito relativamente leve de sábado à tarde. E agora. Deixa eu ver. Começamos na página 81, estamos na página 86. 5 de 10 páginas, metade. É, vamos parar por hora, guys. E a gente continua. Esse daí, a segunda parte eu pretendo lançar rápido, não precisava de duas partes, mas para eu não me atrasar aqui para trabalho, a gente vai parar aqui na metade, tá? É, espero que vocês tenham gostado. Em breve já lançamos a segunda parte, rapidinho. É, deixa de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações. E depois que a gente terminar esse capítulo curto aqui, a gente vai direto para a China, que talvez seja a parte mais interessante que todo mundo esteja esperando aí, beleza? Uma boa semana para os senhores.